Olá, fique por dentro dos principais destaques desta quarta-feira no Bonde. Uma BMW teve uma pane elétrica e pegou fogo na manhã desta quarta-feira no centro de Londrina. Segundo o Corpo de Bombeiros, o motorista percebeu a fumaça, ligou o pisca-alerta e deixou o veículo. Em seguida, sem ferimentos, ele mesmo acionou os bombeiros. O Londrina enfrenta nesta quinta-feira o Capivariano pela segunda fase da Copa São Paulo de Futebol Júnior. A partida será realizada em Capivari às 19 horas. O Tubarãozinho ficou em primeiro lugar do grupo 14 com 3 vitórias em 3 jogos. O Touro Ferdinando estreia nesta quinta-feira nos cinemas e conta a história de um touro gentil, mas que de repente é confundido com uma fera e enviado para uma fazenda de treinamentos para touradas. O filme é do brasileiro Carlos Saldanha e dá lição de tolerância. Veja estas e outras notícias em bonde.com.br. Eu fico por aqui e até a próxima!